Olá, meus irmãos, bom estar aqui com vocês mais uma vez, compartilhando o Evangelho, falando acerca da palavra do Senhor. Hoje nós chegamos à nossa última mensagem da série de pregações, Dias Melhores para Sempre. Então, nós fizemos uma série de mensagens no livro de Salmos, em que nós buscamos meditar acerca do cuidado do Senhor, a paz do Senhor, né, acima das circunstâncias, a soberania divina. E agora nós chegamos, né, no nosso último bloco, em que nós estamos meditando sobre a certeza do cuidado divino. Para essa meditação de hoje, eu gostaria de convidá-lo a abrir sua Bíblia no Salmo de número 121. Peço a você que abra sua Bíblia e acompanhe a leitura do texto, né, que nós meditaremos hoje. O Salmo de número 121 diz o seguinte: Levanto os meus olhos para os montes e pergunto: De onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta. Sim, o protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta. O Senhor é o seu protetor, como sombra que o protege, ele está à sua direita. De dia o sol não ferirá, nem a lua de noite. O Senhor protegerá de todo o mal, protegerá a sua vida. O Senhor protegerá a sua saída e a sua chegada, desde agora e para sempre. Eu gostaria de convidá-lo a fechar os seus olhos, né? Vamos orar, falar com o Senhor, pedir que ele nos dê clareza acerca do texto bíblico e que fale ao nosso coração. Deus, nós te agradecemos por mais uma vez, Senhor, estarmos separando esse tempo de meditação na tua palavra. Te pedimos, Jesus, que o Senhor fale conosco, que o Senhor possa alcançar de forma muito especial cada um dos irmãos que estão acompanhando a pregação do Evangelho, Deus, a partir dessa gravação, desse vídeo no YouTube, que o Senhor possa abençoá-los, Deus, que o Senhor possa derramar da tua graça de forma muito especial, que a tua palavra, Deus, possa encontrar solo fértil, Deus, e edificar, Deus, as nossas vidas. Em nome de Jesus nós choramos, Deus. Amém, Senhor. Amém. Bom, meus irmãos, o Salmo de número 121, ele integra um conjunto de salmos, né, que são conhecidos como cânticos de peregrinação. Dependendo da sua versão, né, da sua tradução bíblica, está registrado como cânticos de romagem. Então, tratavam-se de canções que eram entoadas por judeus à medida que eles rumavam, né, caminhavam para Jerusalém, para o templo, para a adoração. Esse salmo, né, de número 121, de forma especial, ele tem uma estrutura interessante. Ao que indica, né, alguns comentaristas bíblicos, provavelmente era um salmo em que a liderança, né, aqueles que estavam conduzindo o grupo, cantavam os dois primeiros versículos e todos os demais que estavam peregrinando juntos, né, naquela caravana, caminhando, respondiam, né, cantando os demais versículos. Isso é muito interessante porque a gente percebe, né, quando a gente tem esse pano de fundo, a gente percebe essa coisa da pergunta e da resposta, né, de forma muito interessante, como se fosse uma espécie de oração. E logo no início, né, a gente vê o salmista dizendo: Levanto os meus olhos para os céus, levanto os meus olhos para os montes, perdão. O judeu, ele nutria especial afeto, né, pela cidade de Jerusalém. E, por vezes, para se referir à cidade de Jerusalém, né, era citado o Monte Sião, né, como sendo o lugar, né, de referência, como sendo o lugar, né, de localização, né, dessa cidade. Então, acabava sendo uma referência geográfica, né, muito marcante para a cidade de Jerusalém. Isso ocorria porque Deus se revelou a partir de Sião. Ali próximo estava a cidade de Davi. A cidade de Davi estava lá. Então, o judeu, ele sempre se referia a Sião, né, como querendo dizer, né, querendo se dirigir à própria cidade de Jerusalém. No livro de Daniel, esse profeta, no capítulo 6, né, no versículo 10 do livro de Daniel, a gente vê esse profeta, após receber a notícia que havia sido emitido um decreto real que o condenaria. Daniel, ele vai até o seu quarto, se vira, né, para a direção da cidade, para a direção de Jerusalém, para a direção,
em direção ao Monte Sião e se prostra para poder orar ao Senhor, para buscar o Senhor em oração. Então, isso é muito interessante, porque se a gente pensar na atitude adotada por Daniel como sendo um modelo, a forma como o judeu orava naquele tempo, né, de onde ele estivesse, se virar, se prostrar em direção a Jerusalém, porque lá em Sião estava figurada, né, estava representada a presença de Deus no meio do povo. Então isso é muito interessante, porque a gente começa a pensar não simplesmente como sendo uma espécie de ritual vazio, mas no coração do judeu daqueles dias, ao se dirigir, né, ao se prostrar, ao se virar para o Monte Sião, ele estava verdadeiramente se virando para o Senhor. Então ele parava, né, a sua rotina, parava o seu cotidiano, interrompia, né, o seu trabalho, as relações familiares, independentemente daquilo que ele estava fazendo, se voltava para os Montes Sião em oração, suas atividades todas eram suspensas, ele empenhava-se para que todos os seus pensamentos estivessem voltados para aquele lugar, imaginando, né, trazendo à memória a presença de Deus, o lugar onde Deus se revelou. Então, a gente percebe que ele queria que todo o seu ser estivesse envolvido naquele momento em que ele está clamando ao Senhor. Obviamente, eu não estou querendo fazer apologia a esse tipo de prática, mas quando a gente para e pensa que para o judeu significava prostrar-se verdadeiramente para o lugar onde estava a habitação do Senhor, isso deve falar de forma muito especial o nosso coração, porque isso é muito diferente do que fechar os olhos por 5 minutos e balbuciar alguma oração enquanto vários pensamentos ainda estão habitando na nossa cabeça. Para o judeu, aquele momento era um momento especial, era um evento marcado para que ele pudesse estar diante do Senhor, para que ele se prostrasse diante do Senhor, para que ele se virasse para o Senhor. Então, ao fazer isso, né, a gente acompanhando a leitura do Salmo, em que ele diz, né, levanto os meus olhos para os montes e pergunto de onde me vem o socorro. Então, a resposta para o coração do fiel é: o meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Ou seja, essa atitude física que para a gente aponta para uma disposição do coração, né, essa postura física mostra, na verdade, aquilo que estava acontecendo no coração daqueles fiéis, daquelas pessoas que criam no Senhor, a gente percebe o quanto era importante o tipo de resposta que eles recebiam. Eles eram visitados pela convicção de que aquele que criou todas as coisas, aquele que fez tudo o que há nos céus, que fez os corpos celestes, que criou o sol, que criou as estrelas, que criou cada um dos planetas, cada um na sua órbita, que criou a terra em que nós habitamos, todos os seres. Então, esse é que vem em socorro daqueles que o buscam, prostrando-se com todo o seu ser. Então, quando a gente analisa o texto bíblico de forma atenta e procurando mergulhar no sentido daquilo que o salmista está apontando, a gente vê o quão rico é o momento para aquele homem, para aquela mulher que estava se prostrando diante do Senhor. Quantas vezes nós já ouvimos, né, pessoas dizerem que, ao passarem por dificuldades, num determinado momento, né, declaram que, bem, agora não há mais nada que se possa fazer, somente orar. Quantas vezes, na verdade, quantas vezes você mesmo, assim como eu, quantas vezes nós já dissemos isso? Agora não nos resta mais nada, somente orar. Como se buscar o Senhor, clamar ao Senhor, orar a Deus, ao invés de ser a primeira das atitudes, o primeiro recurso do qual nós lançamos mão, na verdade, ele se torna o último. Levanto meus olhos para os montes. Né? Como eu falei, uma atitude física, né, que demonstra qual é a inclinação primeira do nosso coração. Em quem a gente busca primeiro o nosso auxílio? Em quem a gente busca primeiro
o nosso socorro, a nossa ajuda. O pastor Tim Keller disse uma frase muito interessante. Ele disse o seguinte: você não percebe que Jesus é tudo o que você precisa até Jesus ser tudo o que você tem. O estilo de vida que eu e você vivemos, ele, por vezes, pode nos convencer de que nós temos muitas estruturas de segurança ao nosso redor, né? Que existe muita coisa capaz de nos proteger no dia mau. A gente pensa no emprego, pensa no salário, pensa na família, pensa no vigor físico, pensa na nossa casa, pensa no alimento que não está nos faltando. Enfim, existem várias coisas das quais a gente pode lançar a mão e acreditar que são estruturas de segurança eficazes. No entanto, a gente pode atravessar algumas realidades que podem nos levar a desacreditar de todas essas estruturas. Muito já se foi dito, né, acerca disso. A gente já está há 4 meses atravessando esse período de pandemia, mas se no ano passado, por exemplo, alguém te dissesse que haveria uma enfermidade que pararia o mundo, né, que as pessoas seriam impossibilitadas de sair para trabalhar, né, de que nós não poderíamos abraçar quem nós quiséssemos, não poderíamos beijar quem nós quiséssemos, não poderíamos apertar a mão, cumprimentar de quem nós quiséssemos, isso pareceria para você um grande absurdo, uma obra de ficção. Só que essa pandemia, ela deu uma chacoalhada na nossa autoconfiança, na soberba do nosso coração, e mostrou que todas as nossas estruturas de segurança, todos os nossos mecanismos de proteção, eles podem ruir diante de um inimigo que nós nem mesmo podemos ver. Então, nesses momentos em que a gente percebe que tudo falha, em que, como o pastor Tim Keller disse, né, a gente se dá conta de que só Cristo é tudo que nós temos, é a única coisa que pode garantir uma proteção não circunstancial, nesses momentos a gente entende que Cristo é tudo que nós precisamos. No início do livro desse capítulo, né, de Salmos, do Salmo 121, a gente percebe essa convicção, essa declaração, né, vinda dos lábios do salmista. Né, o meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Então, é essa visitação especial de paz vindo ao nosso coração. A criatura se encontrando com o Criador e tendo a convicção de que não existe nada que vai lhe faltar, porque ela está recebendo a visitação do seu Senhor. Mais à frente, né, no versículo 3, o texto nos diz que ele não permitirá que você tropece. Para a gente poder se apropriar, né, com mais força do que está sendo dito, é importante a gente lembrar, conforme eu falei logo no início, né, que esse texto, nesse cântico, ele era usado para peregrinação de fiéis. As pessoas, ao se deslocarem para Jerusalém, elas entoavam esse cântico. Então, naqueles dias, os caminhos tomados, né, por essas pessoas que estão peregrinando, por essas caravanas, não contavam com asfalto, não contavam com calçamento, não existe segurança de que eram estradas adequadas o tempo inteiro. Então, certamente, eles poderiam passar por lugares pedregosos, lugares escorregadios, lugares de vegetação mais hostil. Então, trechos do caminho em que a locomoção certamente era mais difícil, mais perigosa, né, se tornasse mais complicado eles se deslocassem, que eles se deslocassem. Além disso, é importante a gente também trazer um pouquinho daquilo que o texto no original é traduzido para a gente como tropeçar. Essa palavra que nas nossas Bíblias está registrada como tropeçar, ela também pode ter o sentido de ser seriamente abalado, de ser impedido de continuar caminhando. Não é uma simples topada, né? Não é aquele tropeção, né, que você dá uma cambaleada e continua andando.
Mas essa palavra também pode também adquirir, né, esse sentido, né, de ser gravemente abalado. Então, quando a gente pensa sobre isso, a gente, entendendo esse tropeçar com a possibilidade de ser removido do caminho e pensando no que significava isso para o peregrino, né, ele estava ali caminhando, seguindo para o templo, seguindo para a presença do Senhor, e o texto diz que Deus não permitiria, o Senhor não permitiria que ele tropeçasse, ou seja, Deus não permitiria que ele fosse impedido de estar na sua presença. Então, esse é o sentido mais amplo do que está sendo dito aqui. Após nós sermos alcançados pelo Evangelho, né, os nossos olhos eles passam a enxergar o mundo de uma forma diferente. Eu lembro-me de uma conversa que tive com uma senhora recém-convertida e que, num determinado momento, ela disse que, aos seus olhos, né, a percepção que ela tinha acerca da sua própria vida é que ela havia passado a pecar mais após ser alcançada por Cristo, após ter recebido o Evangelho. Só que, depois de algum tempo de conversa, nós chegamos à conclusão de que, na verdade, ela não havia passado a pecar mais, mas os olhos dela haviam sido abertos para realidades que antes ela não se dava conta. Então, aquilo que antes para ela parecia comum, né, na verdade, era o pecado. E, para esse aspecto, né, eu gostaria de chamar a sua atenção, porque aqui também cabe uma advertência. É um texto, lá em Mateus, capítulo 18, diz o seguinte: mas se alguém fizer tropeçar um destes pequeninos que creem em mim, melhor seria amarrar uma pedra de moinho no pescoço e se afogar nas profundezas do mar. Então, aqui, né, o Senhor Jesus também está falando de tropeço. Então, essa pedra no caminho, essa forma de tropeçar de forma séria, por vezes ela pode se referir, pode significar, pode ter o valor semântico do pecado, aquilo que pode nos abalar seriamente a ponto de nos impedir de caminhar. Então, eu gostaria de pensar com você em dois aspectos. Primeiro, não basta que nós vivamos uma vida fiel, uma vida reta, tomando por base nessa declaração de Jesus em Mateus 18, mas é importante que eu e você não sejamos motivo de escândalo na vida de outros a ponto de impedir que essa pessoa possa caminhar firmemente no Evangelho, a fim de que essa pessoa ela possa ter a percepção correta do Evangelho por conta do meu e do seu testemunho. Então, aqui cabe uma nota de vigilância em relação ao nosso próprio coração. É importante que eu e você, crentes em Jesus Cristo, que nós não transformemos o Evangelho em algo detestável para aquele que ainda não conhece Jesus Cristo, que nós apresentemos um falso Cristo para aquele que está sedento, buscando a presença do Senhor. Então, aqui cabe essa nota de advertência. O segundo aspecto é porque, nesse mundo, né, nós, invariavelmente, nós seremos tentados por conta do pecado que ainda habita no meu e no seu coração. Então, na presente existência, nós não podemos ser utópicos em acreditar que toda a tentação, toda a inclinação, né, ao pecado, ela está abolida do nosso coração. Não, nós precisaremos lutar com essa inclinação. Precisaremos lutar contra aquilo que tende a nos desviar do caminho de Cristo. Contudo, quando a gente pensa que essa caminhada não é uma caminhada solitária, que o Espírito Santo está conosco, a gente não precisa olhar para esse desafio com temor, com assombro, porque Ele mesmo estará ao nosso lado. Nós passaremos por provações, né, como qualquer ser humano. Enfim, a gente passará por luta, passará por enfermidade, passará por dificuldades, passaremos por dificuldades familiares. Então, qualquer problema dessa natureza pode atingir a mim e a você. A gente vai chegar à conclusão, né, mesmo depois de algum tempo caminhando no Evangelho, que
estar com Cristo não nos isenta das lutas, das dificuldades que nós teremos que travar nesse mundo. Por vezes, né, a gente vai chegar à conclusão que a jornada, né, que a estrada da existência é uma estrada difícil de ser trilhada. Portanto, ao extrairmos o princípio apresentado neste Salmo e pensarmos em nossa peregrinação por essa terra, certamente nós não teremos dificuldade em identificar a existência de grandes semelhanças. Mas, ainda que o caminho te pareça desafiador, lembre-se, Deus não permitirá que seus filhos tropecem ao caminharem para a sua presença. E quando eu digo tropeço, conforme nós falamos, não é uma leve topada, não é simplesmente perder o equilíbrio e continuar andando, mas tropeços que signifiquem um impedimento para você continuar caminhando. Não haverá tentação, não haverá provação, não haverá adversário capaz de impedir que você continue rumando para Jerusalém Celestial, para o encontro com seu Senhor. E outra grande promessa que nós encontramos nesse Salmo é que o Senhor mesmo, Ele guardará a nossa entrada, guardará a tua entrada e guardará a tua saída. A palavra que nos é traduzida como guardar, né, ou proteger, ou variações dela, aparecem 7 vezes em 8 versículos. Então, a gente vê que Deus, Ele realmente está empenhado em garantir a mim e a você que Ele verdadeiramente te guarda. Ele verdadeiramente é o seu protetor. Ele verdadeiramente é aquele que garante a tua segurança. No livro de Deuteronômio, no capítulo 6, versículo 9 e 10, existe, na verdade, já a partir do versículo 4, né, desse capítulo, encontra-se aquele texto que, para o judeu, conhecido como o Shema, né, a grande declaração monoteísta do judaísmo. Então, nesse contexto, o Senhor ordenou ao povo que escrevesse a lei nos umbrais de suas portas. E os judeus ortodoxos, ainda em nossos dias, normalmente eles costumam usar um objeto que é chamado de mezuzá. É uma espécie de pergaminho, né, que eles prendem, fixam, né, no portal, né, no umbral da porta, do lado direito, aproximadamente 7 palmos do chão. Então, aquele objeto em forma de pergaminho, normalmente inclinado, né, assim, para o lado de dentro da porta, e escrito em hebraico, Todo-Poderoso. Então, normalmente, como eu falei, o judeu ortodoxo, normalmente, quando ele chega, né, num lugar em que existe, né, aquele objeto, seja numa residência, num estabelecimento comercial, ele beija, toca aquele lugar, né, e entra. E quando sai, faz a mesma coisa, né, lembrando do Todo-Poderoso, quando entra e quando sai. Existem pessoas que podem se relacionar com objetos, né, tal como o mezuzá, o qualquer outro objeto ou qualquer outra prática de uma forma enquanto mística, né, ritualística, crendo que isso vai garantir a sua segurança. Aqui no Brasil, né, nós, né, por conta da nossa cultura, a gente vê muito forte, né, a presença do misticismo. A gente vê jogadores de futebol que, ao entrarem em campo, às vezes dão 3 pulinhos com o pé direito, ou que fazem o sinal da cruz quando estão entrando em campo, ou que levantam as mãos para o céu quando estão entrando em campo, que não entram em campo sem fazer, né, coisas dessa natureza. Né? Tem um ritual para que possam entrar, né, no campo de futebol. E assim, né, trabalhadores normais muitas vezes fazem isso. Né? Pessoas que têm práticas assim que entendem que aquilo faz parte de um ritual de proteção. Então, quando a gente olha para isso, olha para essas práticas e pensa, né, na nossa existência, a gente começa a se dar conta de que não existem objetos, não existem práticas que, por si só, possam proteger-nos dos desafios, das lutas, das adversidades que podem nos alcançar.
Não existe amuleto que você pendure no pescoço, na entrada da sua porta, que vá garantir a sua proteção. Nós vivemos num mundo criado por Deus, criado por um Deus Todo-Poderoso, que não só o criou, mas que o sustenta. E esse Deus Todo-Poderoso, para que pudesse alcançar a mim e a você, para que pudesse reconstruir, nos ajudar a reconstruir a nossa história, a nossa relação, reconciliar a nossa relação com Ele, Ele não demanda que a gente pendure objetos no pescoço, na entrada de casa, no carro, porque Ele mesmo pendurou o Seu próprio Filho na cruz para poder mostrar que a condenação que existia sobre nós já tinha sido consumada, já havia sido paga. O escrito de dívida que repousava sobre a mim e sobre a sua vida estava destruído. Então, por pior que sejam as circunstâncias, as dificuldades que nós venhamos a atravessar nesse mundo, elas não são capazes de impedir que a gente continue rumando para Jerusalém Celestial. Então, nós nos apropriamos de um tesouro que não pode ser roubado. Existe uma promessa que não pode ser destruída, que não pode ser tomada de nós. Porque o próprio Deus garantirá que nós continuemos essa nossa caminhada, a trilhar essa nossa jornada até o nosso encontro eterno e definitivo com Ele. Então, meus irmãos, nessa última mensagem, o que eu gostaria que você abrigasse no seu coração, guardasse no seu coração, é a certeza de que, independentemente das lutas pelas quais você esteja atravessando, das dificuldades que você esteja enfrentando nesse momento, ainda que as privações pelas quais você esteja passando sejam aquelas que são comuns a todo mundo, né, o isolamento social, a limitação no ir e vir, até aqueles que perderam familiares, perderam o emprego, estão atravessando crises de ansiedade, seja qual for a luta que está te alcançando nesse momento. O salmista, ele nos convida a primeiramente levantar os olhos para o Senhor, porque de lá vem o socorro eficaz. Deus é o único capaz de te entregar aquilo que nada nesse mundo pode garantir. Uma segurança que não pode ser tomada. E que segurança é essa? A segurança de que você pode passar por esse mundo, trilhar a tua jornada nesse mundo, sem que você sofra um tropeço que lhe impeça de encontrar com Ele definitivamente na eternidade. Então, talvez isso, né, pareça algo, né, pequeno, né, para os desafios que você está vivendo agora. Ao me ouvir falar sobre isso, parece que é um instrumento de alienação, né, talvez se você não conheça o Evangelho ainda. Mas eu quero te garantir que não existe nada mais poderoso, nada mais eficaz para levar paz ao teu coração do que o teu Criador. Então, eu gostaria de convidá-lo a orar nesse momento. Feche seus olhos e ore comigo. Deus, nós te agradecemos pela tua palavra e pela certeza, Deus, de que a nossa vida pertence ao Senhor, de que buscar no Senhor socorro e refúgio não é buscar socorro e refúgio na alienação, na negação da realidade, mas é encontrar um esconderijo secreto, seguro, proteção garantida em dias de adversidade. Porque o Senhor é aquele quem criou os céus e a terra. O Senhor é aquele que tem domínio sobre todas as coisas, que não só criou, mas as tem em tuas mãos. Deus amado, nós te pedimos que o Senhor visite, Deus, todos aqueles que estão assistindo essa mensagem nesse momento, que o Senhor também possa aplicar poderosamente, Deus, essa mensagem à igreja dos nossos dias, a fim de que as circunstâncias não arranhem a nossa confiança no Senhor. Pai amado, em nome de Jesus Cristo nós oramos, Deus. Amém, Senhor. Que Deus os abençoe, que Deus os guarde. Então, gostaria de
avisar, né, lembrar aqueles que nos acompanham pela internet, que nós já retomamos os nossos cultos públicos com todos os cuidados preconizados, né, pelas autoridades, o afastamento entre as cadeiras, álcool em gel, né, em vários lugares do templo. Então, se você deseja também nos visitar, né, fica aqui o nosso convite. Que Deus os abençoe e uma boa semana a todos.